Cara, o Souza até foi muito indelicado comigo, né? Quando ele foi num É, podcast dizendo que no Charla. eu xinguei, enfim. E eu não fujo das palavras e das minhas responsabilidades. Eu fiz sim, mas não especificamente para ele, não foi diretamente para ele. Foi porque nós tomamos 5-0 do Cruzeiro lá no Mineirão. Então eu não posso chegar no vestiário e bater palmas e achar que está tudo ok. Agora, o que mais me deixou chateado mesmo é que ele falou essa coisa pública e depois mandou desculpa no privado. Sinceramente, ele perdeu toda a minha admiração quando um ser humano toma esse tipo de atitude. Se você é homem para falar em público, você tem que ser homem para pedir desculpa em público se você se arrependeu.